Fala rapaziada, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar para vocês como funciona o aplicativo na prática. Vou cadastrar o documento e vou mostrar como receber corridas e como usar o aplicativo para GPS ou o próprio Waze, que é o que eu uso. Então vem comigo que hoje vai ser na prática usando o app. Para quem não me conhece, meu nome é Valmir, sou motorista de aplicativo desde 2017 na cidade do Rio de Janeiro. Vem! Então, gente, como vocês ouviram aí na introdução do vídeo, enfim, eu consegui lá no Detran pegar o documento. Tô tirando aqui que eu vou mostrar para vocês, para quem não conhece, como é o documento hoje. Aqui, ó, tirando aqui para vocês. Hoje é assim, ó. Hoje o documento é assim, um pedaço de papel que não serve praticamente para nada. Antigamente era um papel mais grosso, tipo papel cartão verde, que nós chamávamos de verdinho. Hoje em dia é assim, ó. Tá aqui. Eu vou tirar essa foto aqui e vou estar enviando pra Uber para poder voltar a trabalhar, né, gente? Tô uma semana já parado e eu preciso trabalhar. Não é verdade? Então vou fazer com vocês agora, guarda aqui, documento do gás, do GNV, nota fiscal, é importante, sempre exige a sua. Então eu vou estar mostrando para vocês aqui como é que faz na prática. Isso é para quem também tá com o documento vencido, que é o meu caso, e para quem... E para quem vai colocar um novo veículo, o procedimento é o mesmo. Para quem vai colocar o veículo do zero. Eu não sei se eu vou conseguir... Deixa eu tirar aqui. Eu já volto. Melhor, eu já volto. Eu vou tirar a foto do documento para poder postar lá e vocês veem. Que aí eu gravo eu fazendo isso pelo aplicativo, que fica melhor. Daqui a pouco eu tô de volta. É rapidinho, é só tirar uma foto. Tamo junto. Já tirei a foto. Tirei dentro do carro mesmo, tomara que a resolução fique boa e a Uber aceite. Eu vou gravar a tela aqui agora pra gente poder enviar pra Uber juntos. E vou fazer uma breve utilização do aplicativo aqui pelo outro carro que eu tenho cadastrado para vocês verem como é que funciona. A dinâmica do trabalho, para vocês entenderem como é o processo. Já tá gravando minha tela, vou tirar o telefone daqui. Vamos lá, primeiro vou mandar para Uber o documento, né? Vem aqui, ó, no aplicativo da Uber Drive. E, ó, veio aqui em cima, tá lá, ó, conta, documento. Esse é o procedimento para você enviar qualquer veículo, tá? Esse é o procedimento. Tá lá, ó, meus acordos legais, minha carteira de habilitação, minha foto do perfil. Esse Fiat Mobi, que tá ok, é o carro que eu trabalhava alugado, tá, gente? Então, eu já não tenho mais esse veículo. Tá lá, Onix, Chevrolet Onix, tá? Lá embaixo, eu aperto lá, no exclamação vermelho, tirar foto. Aí aparece pra mim, a câmera ou o arquivo? Eu vou nos arquivos. Tá lá, a foto que eu quero mandar. Tá vendo? Tá um pouco escura. Eu não sei se a Uber vai aceitar, mas enfim, estamos analisando o seu documento. Se não for aceito por essa, em casa eu tiro uma foto melhor e mando para eles. É só para vocês verem como funciona a dinâmica, tá, gente? Esse é o procedimento para quem quer ingressar na Uber. Esse é o procedimento, vai ter que enviar o documento do carro, tá? Com o documento já enviado, eu volto. Deixa eu fechar aqui o aplicativo, tá? Fechei o aplicativo, vou abrir novamente. E agora eu vou mostrar para vocês como funciona, né, para pegar a corrida. Eu vou tirar aqui o que eu uso. Deixa eu ver aqui. Conta. Configurações do app. Tá? Tá? E vem aqui, ó. Cadê? Navegação. Tá vendo? Eu prefiro... navegar com o da Uber? Não prefiro. Porém, eu vou mostrar para vocês que quando você bota um destino ou você aceita uma corrida, se você apertar
navegar, ele já vai jogar automaticamente para o Waze, se eu tiver com o Waze apertado ou com o Maps apertado, tá? Então eu prefiro deixar o Waze, porque senão vai ficar muito aplicativo aberto e eu não vou ter como mexer direito nos outros aplicativos. Então eu prefiro deixar no próprio da Uber, tá? Porque quando é uma corrida que eu sei o destino, eu não preciso usar o Waze, tá? Eu uso o próprio da Uber, que eu, repetindo, uma corrida que eu conheça o destino, conheça o trajeto. Mas enfim, vou mostrar para vocês na prática como é que funciona. Vamos botar que você seja principiante, novato, tá começando agora, quer ingressar agora no aplicativo. Deixa marcado o Waze, tá, gente? Que é muito importante. Vou mostrar para vocês como é que funciona. Vamos lá. Vamos aqui ficar online. Tenho que tirar uma foto do meu rosto. Eu vou ter que sair novamente para tirar uma foto do meu rosto, que eu vou ter que usar a câmera. Ficar online aqui para vocês verem como é que funciona. Tô online, tá? Deixa eu tocar uma corrida, tá? Uma coisa que eu falo para vocês, ó, Uber Promo desligado, gente. Pelo amor de Deus, tá? Não aceitem Uber Promo. Pra quem tá iniciando aí, vai perder dinheiro. Vai deixar de ganhar dinheiro. Já tá difícil ganhar dinheiro nos aplicativos. Tá? Vamos ver aqui como é que funciona. Vou mostrar pra vocês como é que funciona o lance do destino, ó. Tá vendo? Tô colocando destino, mas não é isso que eu queria falar. Mas tudo bem. Ó, se eu colocar esse destino Leblon, eu vou pegar corridas até eu chegar ao Leblon. Siga ao sul em direção à estrada da Caixa Nova. Deixa eu baixar o volume aqui pra gente poder conversar melhor. Conta, ó. Configurações do app, som, baixo. Voltando. Tá vendo, gente? Aí só apertar aqui navegar, se vocês estão vendo de azul, ó. Navegar, eu tô usando a navegação do Uber. Se você tiver com aquele Waze marcado ou Maps, ele automaticamente ele vai abrir o outro aplicativo. Isso às vezes atrapalha. Eu penso assim, tá? Como eu quero usar... Ah, então como é que você faz para usar o Waze? Eu aperto aqui no coisa, vai estar o do Uber. O aplicativo do Uber. Eu aperto aqui em cima, tá vendo lá embaixo? Waze ou Maps. Eu escolho. Eu sempre escolho o Waze, que é o mais gosto. Automaticamente já vai me jogar pro Waze. Vocês estão vendo aí, tá abrindo. Pronto, ó. Abriu. Tá calculando a rota. Não é difícil, gente. Dá pra trabalhar. Pronto, me deu a rota. Excelente. Mas como eu conheço o caminho para ir pra Zona Sul, eu não uso, eu vou assim. Até mesmo eu posso ir assim, porque eu sei o caminho. Entendeu? É só quando você não sabe o caminho. E o Uber te dá muita área de risco para acidente de comunidade. O Waze não. E quando entra, te avisa. Isso é importante, tá? Poxa, eu queria mostrar para vocês na prática como é que funciona quando você aceita uma corrida. Mas tá difícil, não tá tocando, né? Mas já ensinei a usar o GPS do Uber e o Waze. Já é um passo para quem quer iniciar nos aplicativos. Quero tirar o destino definido. Apertei lá embaixo, subiu a aba. Ou se você não quiser apertar, rola para cima, também pode. Três pontinhos à direita, excluir destino. Pronto, tô sem destino nenhum, aonde tocar eu vou. Ah, eu quero colocar o destino. A lupa aqui em cima, no lado direito superior, apertou na lupa. Eu tenho alguns gravados aqui, mas se você quiser colocar outro, é só você escrever, que ele vai calcular e vai te dar. Entendeu? É muito simples usar o aplicativo da Uber. Muito fácil. Dá para ganhar dinheiro, dá para trabalhar, entendeu? O importante é isso, trabalhar. É porque eu não tá tocando, gente, eu queria mostrar para vocês, mas é praticamente isso. Quando toca o aplicativo, vem nota e para onde o passageiro vai, tá? E é isso, gente, documento em mãos. Obrigado, graças a Deus eu consegui. E eu vou tentar trazer na prática para vocês todos esses dias da semana, porque eu tô sem trabalhar já tem mais de uma semana. Eu parei domingo, hoje é terça, não é verdade? Então aí um bom dia, então vou trabalhar quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. 5 dias eu vou fazer o possível para trazer na prática, para vocês verem quanto eu vou ganhar em 5 dias. Lembrando que na quinta-feira, hoje é terça, quarta, quinta, na quinta-feira eu tenho delivery da Zinzane, tá, gente? Então
Eu não sei se vai dar para rodar bem, mas eu tenho 5 dias para trazer para vocês na prática quanto eu vou ganhar em 5 dias, para ver se vocês valem a pena trabalhar e ingressar nos aplicativos ou não. Valeu, gente? Eu peço, por favor, me sigam aí no YouTube, se inscreve no meu canal, compartilha, comenta, dá like, dislike, não interessa. O importante é participar. Valeu, gente? Fique com Deus, um forte abraço e vida que segue sempre. Tamo junto.